Olá, pessoal do YouTube. Meu nome é Kevila e estou aqui para poder falar com você sobre várias dicas de cabelo, maquiagem, sobre vários tipos de conteúdos, sobre estudo, sobre devocionais, sobre a vida cristã. Estou aqui para poder te ajudar naquilo que você precisar. Além disso, estarei falando um pouco sobre artesanato e sobre arte, tudo para poder te ajudar. Gostaria muito que você que tenha alguma ideia, que você que precisa tirar alguma dúvida sobre algo, está escrevendo aqui nos comentários para eu poder estar te auxiliando. A partir da semana que vem, estarei enviando vídeos sobre resenhas, sobre artes e sobre outras coisas. Eu agradeço a todos, se inscreva no meu canal, aqui embaixo. Se possível, me dê o like. E desde já, obrigada!